do poder as vidas, a tua que tá rica. Marcelo, Marcelo, assim, ó, se estarem 3, 2, 1. Eu já chego na plenitude, tá ligado, mano? Alcançando a fonte da juventude, mano. Agora você fica na amplitude. Quando o soco entrar, meu parceiro, não me escute. Porque o bagulho é muito doido, cê tá ligado, mano? E o bagulho logo fica solto. Aí, meu mano, não é tóxico. Toxicamente entrando no seu corpo orófico, tá ligado, meu irmão? Tô chegando na fé, o mano até me citou. Chamei o copo de café, tá ligado? Mas aí, meu irmão, tô espadachim nessa guerra, meu irmão, cortando em mão. Não, não paro, não. Adianta você ter a fonte da juventude, meu mano, se quando eu rimo cê sabe cê toma porrada. Pra rap você não tem a virtude, pega a fonte da juventude, cê fica velho, mas não rima nada. Caralho, é isso que eu te falo, camarada. E outra parada, sabe, eu rimo até amanhã, porque o seu ataque é óbvio, não é toque, isso que é toque, porque hoje eu te mato, você é só o Han. Morou? Isso que eu te falo, camarada, mas espera, porque agora vou te passar uma visão. Você não faz ataque, fica até difícil, porque sabe que a ideia que você manda aqui é malefício. Por isso que eu te mato, pra você entender. Espera outro ambiente, rap não tá pra você. Botar na sua mente, pra você pensar bem, pra você ir além, mostrar que não tá à toa, mostrar que a sua rima não é só do que convém. Cê fala o que cê quer, pra ganhar que tu aqui, só que eu falo uma parada, meu mano, não admiro, porque sabe em você eu miro, atiro. Isso é hip hop, é lugar sério, pra você o trabalho é simples, morou? É isso que eu te falo, camarada, mas espera, porque agora eu vou te passar uma visão, porque aqui você não conduz, eu tenho uma locomoção, meu verso como se fosse até a luz, só que espera, porque você quer esperança, não tem semelhança, por isso meu parceiro eu vou dizer, na verdade é rap, eu fundo no poço, mano, espera. Esperando você, mas não é a luz que vai fazer vencer. Porque eu te falo uma parada, meu mano, tá vendo o que rimando agora? Eu vou explicar, não tem luz, você não conduz. Então pedi ajuda até o orixá pra ver se você consegue salvar. Eu não deixava. Rap. Mano, qual é que é? Você tá falando o quê? Ô, Patinho ou Zé? Tenho dois álbuns na rua, cadê seu trampo? Mano, eu te explico, vai sair o terceiro. E você? Você que tá pagando de circo. Aí o meu trap, falo pra você, esse trap não vira, eu vou te bater. Cê tá ligado, mano? Bagulho é envolvente. Vou chegando, entrando na sua mente, tá ligado? Em cima da batida, eu sou zico, porque eu trago rima da alegria, tá ligado, mano? E você não entende nada, é decadente, só presta pra rima nada, só fala merda, cê tá ligado, meu parceiro? Deserta os parceiros, os mano, só sempre rebaixando, porra. Barulho pra você, né?